Fala galerinha do canal Dias e Graxa. Voltamos aí com essa maravilha aí, essa belezura. Falta poucos detalhes aí pra dar alta pra bichinha. Como todo mundo pode ver, eu já tô ajeitando ela. Deixa eu sentar aqui um pouquinho. Esse banquinho aqui, esse motor aqui foi feito, beleza. Só que eu desmontei ele 4 vezes. Uma vez por causa do cliente, não decidia o que ele queria trocar ou não. E outra vez, as 3 outras vezes foi por justamente do rolamento. Ah, mas você não viu isso? Vi. Inclusive, foi verificado tudo e não apresentava nada. E quando eu mando, tiro as peças aqui, tipo virabrequim e o cilindro, ele é mandado para a retífica que faz o reparo lá. Nem a retífica conseguiu localizar o erro, nem a retífica. Para você ver como o rolamento estava justinho, não apresentava nada. Só que na troca do rolamento pela última vez, lembrando, 4 vezes desmontamos. O rolamento estava muito justinho, muito. Não apresentava desgaste, olhando não apresentava. E quando montava ele no motor, ele fazia um barulho absurdo. Procuramos por tudo, todos os rolamentos foram desmontados da caixa, tudo certinho. E chegamos a descartar a hipótese de ser o rolamento do virabrequim, que foi o primeiro que eu inspecionei e a retífica inspecionou. Como é que eu achei essa falha aí? Essa falha foi encontrada no desmonte. Eu pedi para desmontar o virabrequim inteiro. Aí eu me desloquei da oficina para ir lá na retífica. Chegando lá na retífica, eu me deparei com isso. Agora eu vou mostrar para vocês. Os 2 rolamentos. Ó. Só que ele estava tão justinho, tão justinho. Eu acredito porque ele acho que dilatou, né? O material trabalhou o diâmetro interno, porque ele não tinha folga nenhuma. Só que no tirar ele do virabrequim, ó, parece um chocalho, ó. Parece um chocalho, ó. Aí, como é o par, ó, pra você ver, nem aparece, mas eu não quis nem arriscar. Vamos trocar os 2. Mas interno dele não tem nada. Nada. Dos 2 internos não tem nada. Só que ele parece um chocalho, ó. Então fica a dica aí, que quem desmontar e não encontrar, vai diretamente dos rolamentos do virabrequim. Eu e a retífica inspecionamos e não conseguimos encontrar. Só foi feito o encontro do erro, não o desmonte. Eu pedi para desmontar o virabrequim inteiro, até o rapaz da retífica, mas a gente já inspecionou, não precisa. Tá aqui o erro, ó. Tá vendo? A gaiola dele tá gasta. Mas faz um barulho muito feio, gente. Muito feio. Tá aí a dica. YBR 125. Nem encontrou o erro no motor, barulho, rolamento algum, vai direto no virabrequim. Pode trocar o rolamento do virabrequim. Lembrando que ele não está rostido. Rostido é marcas de desgaste ao interno dele. Não tem. Não tem. E ele só a gaiola dele está laceada, está gasta e muito. E só vai encontrar esse erro aí no desmontar. Beleza? Fica a dica aí. Quem curtiu, dá seu like que ajuda a gente bastante. E aí, partiu Dias e Graxa. Obrigadão pela força.